suas atividades. E aí não falta chegar muito mais. É apenas o começo. Seja o nome sujo, o seu nome, grande dia até de vinho. Seja o nome. A história da organização dos servidores públicos federais em sindicato, ela é uma história particular em relação aos demais trabalhadores brasileiros. Em primeiro lugar, porque os servidores públicos, a partir da Constituição de 1988, tiveram o direito, né, institucionalmente, de se organizar em sindicato. Mas a história não começa em 88, né? Desde o início da década de 80, principalmente com o ressurgimento dos movimentos sociais, principalmente do movimento sindical, inclusive com a criação da Central Única dos Trabalhadores, os servidores públicos, mesmo não podendo se organizar em sindicato, mas participaram de toda a construção da retomada da democratização do país e da organização livre e autônoma dos trabalhadores. Isso foi um elemento positivo na organização dos servidores públicos federais, que mesmo não podendo se organizar em sindicato, mas já agiu como tal. E com a conquista da Constituição de 88, né, de 88 até 1990, se construíram entidades, né, numa nova cultura, já na cultura baseada nos princípios da Central Única dos Trabalhadores, de liberdade e autonomia de organização, se rompendo com o sindicalismo oficial, né, da época de Getúlio, inclusive, né, as organizações dos servidores públicos, principalmente os servidores públicos federais, repudiaram o imposto compulsório, chamado imposto sindical, defenderam a organização dos trabalhadores pela base, né, e os próprios trabalhadores, né, sustentando as suas organizações. Isso foi já uma construção progressista, né, do ponto de vista de organização sindical. E a construção da organização a nível nacional se deu, né, em cima de várias vertentes de pensamentos, né, de forma de organização, sendo que a CONDICERV foi uma dessas concepções de organização geral dos trabalhadores, e foi uma concepção que já em 1990 nós já tínhamos sindicatos gerais em 26 estados da federação, menos no estado do Paraná, e já tínhamos, né, a construção de uma confederação para aglutinar todos os servidores públicos federais, principalmente da administração direta das autarquias e fundações, né, dentro dessa confederação, que durante esses últimos 15 anos passamos por vários momentos, né, do ponto de vista de conjuntura política do país. E eu diria que o nosso próprio nascimento em 90 se deu concomitantemente com o avanço da doutrina neoliberal no Brasil, com o governo Collor, o governo Itamar, o próprio governo Fernando Henrique, e as nossas organizações, os sindicatos que compõem a confederação, a própria CONDICERV, né, mesmo não, vamos dizer, impedindo totalmente o avanço desse projeto, mas atrapalhou consideravelmente, né, a perspectiva de consolidação desse projeto, inclusive, né, tendo uma participação, eu diria, significante, politicamente qualitativa, na própria redemocratização do país a partir das eleições diretas de 1990. E, naturalmente, também, inclusive, com a eleição do governo Lula, né, que, infelizmente, no momento passamos por muitas frustrações nessa relação política com o atual governo, mas que, em 2002, nós tivemos a consciência política de que não teríamos outra alternativa a não ser romper com aquele modelo que vinha sendo construído desde 1990 a partir do governo Collor, que passou por Itamar, e com o governo Fernando Henrique Cardoso. Que dizer aí para a sociedade que nós não aceitamos mais ser discriminado, que nós, os companheiros do Pará, os companheiros de Santa Catarina, os companheiros do Rio Grande do Sul, os companheiros de Minas Gerais e muitos outros companheiros que estão chegando hoje para fortalecer esse acampamento. Pessoal da Bahia, pessoal de Rondônia, pessoal da Paraíba, pessoal de Goiás, de muitos outros estados da Pelinha de Milhões. Aqui nos estamos de São Paulo, exigindo ética e transparência na administração pública. Viemos e viemos para ficar aqui na escalada até o dia 23.
a nossa pauta emergencial. Não aceitamos mais nenhum tipo de discriminação a esses trabalhadores que não têm o serviço público funcionando. É o servidor público na rua, é o servidor público exigindo do governo Lula negociar seu carro. Sendo o funcionalismo público federal, é a única nesse país que não tem política salarial. Então, as promessas do governo Lula têm que ser colocadas em prática. Se não contém, vai pelo menos uma pressão. E é isso que o servidor público está fazendo. Porque o governo Lula assume os seus compromissos de fazer com que seja implementada uma política salarial para o funcionalismo público federal. Campanha salarial do servidor público. Todo ano nós fazemos, mas o governo sempre vem com conversa e não traz proposta completa. Este ano, a grana é para valer. 75% já paralisado em todo o Brasil. 31 órgãos públicos federais. E se o governo não pensar, arrumar nesse na pedra que está utilizando, esse movimento tem que se aquecer cada vez mais. Esta grande luta, a luta com menores salários, menores serviços públicos para a nossa população, abertura de recursos públicos imediato, de 100% com a participação das fendas salariais relativas a 95% a mas a nossa relação com a federação tem sido, né, principalmente nos últimos 10, 12 anos, de conflitos. Do governo do Collor foi aquela dificuldade, onde nós encontramos muita dificuldade num processo mais, né, mediano de negociação. Do Itamar também não foi esse governo fácil. No de Fernando Henrique Cardoso nem se fala. Tivemos conflitos, praticamente 8 anos de conflitos. Ele teve muita dificuldade de abrir um processo de conversa e de negociação. Já no governo de Lula, tivemos mais essa facilidade de um processo negocial, né, de boas intenções de negociar. O que nós estamos esperando agora é que, evidentemente, os frutos comecem a render. Haja visto que hoje nós estamos, né, passando por esse momento crítico, que é o enfrentamento da greve que estamos passando, e dentro da perspectiva de que possamos avançar. Mas o processo está posto aí, a gente acha que é possível se avançar, agora sem abrir mão de que a gente tem a nossa autonomia, tem a nossa independência enquanto entidade representativa do grande contingente que são os servidores públicos federais. Olha, tudo que conquistamos, que não tenha vindo, evidentemente, de presente para o conjunto dos servidores, foi através do processo de mobilização e através do processo de greve. Historicamente, tudo, a partir do momento do governo de Collor, do Itamar, inclusive até no governo do Lula, tudo e nada veio assim que tenha sido simplesmente porque a gente merece ou somos bonzinhos. É porque tivemos que ir para a mobilização, enfrentamento. Então, eu acho que o processo histórico, né, do movimento sindical é realmente a mobilização e a greve para poder a gente conseguir implementar políticas públicas, sociais, melhores condições de trabalho, melhores salários, para que os trabalhadores jamais percam de vista esses momentos históricos, que são momentos de mobilização e de greve. Ela tem sido, né, a baluarte nesse momento, nesses movimentos. Né? Ela tem sido, né, o eixo central, né, que tem apontado essas conquistas juntamente com as outras entidades. Nós não podemos deixar de enfatizar a importância fundamental da Confederação dentro desse processo a nível nacional de mobilização, de enfrentamentos, né, históricos, não só nas questões de reivindicação salarial, mas em todas as questões sociais que contemplam a sociedade brasileira. A Confederação tem demonstrado essa capacidade histórica de estar, né, à frente desses movimentos, dessas batalhas.
Foi na sua criação, principalmente no período de 90 a 93, que concomitantemente, com o nosso, com a criação da CONCEF, foi um período de lutas muito importantes, né? Principalmente foi quando se definiu o regime jurídico único dos servidores públicos, e já nesse momento, né, os sindicatos gerais e a própria confederação teve uma participação significativa na construção, não de uma proposta, da proposta ideal dos trabalhadores, mas eu diria que conseguimos avançar consideravelmente na construção de um regime jurídico único para todos os servidores públicos federais do país, né? Inclusive impedindo vários vetos, né, do governo Collor. Bem, outro momento importante da nossa luta da Confederação dos Sindicatos Filiados foi a contraproposta política do governo Collor de demissão e disponibilidade, onde nós conseguimos reverter a situação das disponibilidades. Já no governo Itamar conseguimos a lei da anistia, né, que legitimou inclusive os processos de anistia daquelas demissões arbitrárias, né, que vem se dando todos os processos de readmissão até o momento, né. E também em 1992-93 conseguimos conquistas econômicas importantes, né, como o aumento da gratificação de atividade, a GAI, que passou de 80% para 160%, o Vale Alimentação, que era um benefício social que nós não tínhamos, né, e naturalmente a garantia mínima de uma política salarial de recomposição das perdas, isso até 94-95. Veio o governo Fernando Henrique, né, com um projeto mais restritivo, né, de arrocho mesmo para o serviço público. Mesmo com todas as dificuldades durante os 8 anos de governo Fernando Henrique, nós, como eu já disse anteriormente, conseguimos, não diria interromper o avanço desse modelo de Estado, do Estado mínimo, mas criamos vários empecilhos para que esse projeto não se consolidasse, inclusive interrompendo, né, o processo de eleição desse setor, que vinha consolidando esse projeto, já no final de 2002, com a participação significante na eleição do governo Lula. Enfim, podemos resumir esses 15 anos da CONCEF, né, dizendo que foi um período de grande maturidade política para a categoria, de construção de uma massa crítica política, né, que hoje nos traz, inclusive, condições de que, independente de qual seja o governo, de qualquer vertente ideológica, hoje nós temos a consolidação de uma concepção de organização autônoma, independente de qualquer questão religiosa, partidária ou política ideológica. Nós temos uma organização hoje consolidada, que é uma referência para os trabalhadores do Serviço Público Federal, e é hoje, inclusive, um grande instrumento de luta contra os avanços do capital e das visões neoliberais no nosso país. Aceitar outros resistidos, mas estão tentando manter a conversa. Uma coisa importante que o pessoal estava mostrando, o Serginho, a Nelly, é que ele de 17 vezes para 11 vezes. Isso significa que nós fomos bem sucedidos no esforço de melhorar os salários da base da pirâmide, ou seja, de melhorar os salários menores e portanto, diminuímos essa relação. A gente reorganiza, mas eu me coloco à disposição para ouvir a fala do senhor. Antes do momento, nem que o governo não qualquer conflito, você quer dar a reclamação, não seria mais problema. Mas eu acho que a melhor forma da gente solucionar o conflito é ter a negociação com o fato. Menos e menos para ficar aqui na
social. O senhor falou que ia definir uma agenda, o senhor falou que uma agenda positiva, para que a gente pudesse efetivamente buscar o processo de negociação. Nós não estamos aqui numa mesa buscando diálogo. Nós estamos aqui numa mesa, estamos em greve com 30 anos, para buscar uma negociação. Parece que eu faço, desses não são 15 anos, que já é a confederação, nós estamos com 2 anos de movimento. Parece que eu faço é que foi fundamental, não só a luta da CONSERF, mas a luta da Confederação Nacional de Entidades. Porque, com certeza, se não fosse essa confederação e as demais entidades nacionais, o ataque aos direitos dos trabalhadores seriam bem maiores, né? O desmonte e o seria bem maior. Então, nós fomos fundamental, a CONSERF, para manter o serviço mínimo para a população. Então, assim, o meu balanço é um balanço positivo. Sem essa confederação, com certeza, o serviço público estaria muito mais precarizado do que é hoje. Então, a CONSERF é fundamental para manter um serviço público que atenda melhor a sociedade. Talvez não conseguimos ainda alcançar aquilo que nós almejamos, mas é fundamental esta luta que a CONSERF vem travando nos seus últimos 15 anos. Não, a CONSERF teve vários momentos importantes, né? Um dos momentos importantes que eu acho que foi fundamental para fortalecer, inclusive, esta entidade, foi o seu primeiro acampamento, né, que nós fizemos em Brasília, o primeiro acampamento de servidores públicos realizado em Brasília, onde nós colocamos, só a base da CONSERF, 3.800 trabalhadores. E isso consolidou essa confederação. Além do mais, as greves que nós travamos nos outros períodos, foram greves importantes, né, falando da Previdência, a greve que a gente de 2004, que a gente apontou um processo de negociação. Esta greve de 2005 é uma greve importante, uma das maiores greves dos últimos 10 anos, e acreditamos que vai ser uma greve também vitoriosa, porque vai apontar aí, no mínimo, as diretrizes de plano de carreira, e vamos passar a discutir carreira para a base da CONSERF. Então, são dois momentos que eu acho que foi fundamental para essa confederação, e mais, um momento que onde ela se constituiu enquanto entidade de conhecimento nacional e internacional. Então, isso para nós foi fundamental nesses últimos 10 anos. A CONSERF, quando foi criada, ela tinha o objetivo de agregar todo o serviço público, né? Infelizmente, nós não pudemos agregar todo o serviço público, mas temos hoje uma base de 70% da administração pública, né, que é filiada aos nossos sindicatos gerais e alguns sindicatos específicos. A federação, nos últimos anos, ela vem se consolidando como uma entidade, né, que representa este coletivo e que avançou muito, né, nas negociações, avançou muito na organização desses trabalhadores. Hoje a CONSERF é uma referência nacional, né, é até internacional, tem conhecimentos. A CUT hoje entende que essa entidade é a principal entidade de servidores públicos federais, dado a sua ação combativa, dada a sua organização. E mais, né, dentro da coordenação, sem sombra de dúvidas, é a entidade que dá peso, é a entidade que puxa a coordenação para os movimentos sociais. Já visto as últimas greves que nós fizemos, os últimos acordos que nós fizemos para essa categoria, né, avanços consideráveis. Então, a CONSERF hoje é de fundamental importância, não só para o PCC, mas para uma grande parte, aí, em torno de 80% da Seguridade Social. Então, ela hoje é consolidada, uma confederação que veio para ficar, e nesses seus 15 anos ela está madura, né, e sabe qual é o caminho que ela deve tomar para estar organizando e encaminhando a luta dos trabalhadores.
Eu sei me dar, eu sei me dar.